Hoje é dia do professor, uma pessoa que faz parte da nossa vida desde os primeiros anos e nos ensina muito. E um curso promovido pelo Ministério da Educação procura tornar mais atraente as aulas de ciências. Com duas graduações, duas especializações e um mestrado, Cristina nem pensa em parar de estudar. A professora já está de olho nas inscrições para o Ciência é 10, em busca de mais conhecimento. Quanto mais conhecimento a gente tem, é melhor. Tanto para a gente quanto para colocar em prática com os alunos. E buscar conhecimento é sempre bom, né? Estudar as reações químicas, entender as leis da física ou conhecer o corpo humano. Assuntos que são estudados nos anos finais do ensino fundamental e que nem sempre são facilmente compreendidos pelos alunos. O Ciência 10 vem para melhorar a formação do professor para que ele tenha instrumentos e informações que tornem a aula mais interessante para os alunos. O programa oferece especialização para os professores de ciências do sexto ao nono ano do ensino fundamental. São 4 mil vagas em mais de 100 municípios do país. A inscrição deve ser feita diretamente em uma das instituições credenciadas. A lista está disponível na página do CAPES na internet. Quando eles forem fazer o trabalho final, que é uma das exigências do curso, esse trabalho final já vai levar em consideração a situação específica da escola. Então, se é uma escola que tem poucos recursos, a ideia é trabalhar com esse professor fazendo experimentos de baixo custo, que é uma área na, na, na ciência que em amplo desenvolvimento. As aulas do Ciência 10 começam em fevereiro do ano que vem, e todas na modalidade à distância.